det till plan. Ja. Vill du ner dem? A polícia tá chegando. Peraí, eu tenho que passar o rio, a polícia é logo depois do rio. Ponte Rio Paranapanema. Ponte Verbino Brasil. Divisa de estado Paraná, São Paulo. Nós estamos de São Paulo para o Paraná. Coisa linda esse rio, olha isso. Olha que lindo. Estamos aqui no estado do Paraná. Tá faltando chuva.